eu vou-vos mostrar aqui o clique desta slime. Este vídeo vai ser rápido, mas deixem um like, se inscrevam no canal e ativem o sininho para receberem todas as notificações. Eu comecei logo, nem disse um olá. Não consigo abrir isto. Eu ainda vou tentar abrir. Consegui abrir. Vamos ver o clique. Tem pérolas. Eu estou a dar isto ao contrário, eu acho. Bem, eu acho que assim também. Isto é muito bom. Vamos ver ao lado de cheiro. Ficou aqui no meu dedo o slime. As pérolas são muito bonitas. Eu vou pegar os tipos das cores que tem. O vídeo tem que ser rápido porque o telemóvel não está com muita bateria. Eu ainda tenho de fazer outro vídeo. Está a ficar muito... Eu sei que tem mais pérolas. Tem aqui uma que é a minha preferida. Que é a rosa. O tipo de cores que tem nesta slime de pérolas. Oh, ficou tão fofinho. Vou colocar aqui. Esta é a slime, peraí. Vamos ver se tem clique. Faz clique. Bem, esta é a slime. Só espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi pequenininho, mas teve de ser. Bem, deixem um like. Deixem um like e se inscrevam no canal. E ativem o sininho para receberem todas as notificações e deixem o like. Então, tchau!